Chegou a noite, e com ela vem a paz e o descanso. Assim eu lhe sugiro, esqueça os problemas, as dificuldades ou estresse. Relaxe, lembre-se que o importante é dar o seu melhor em todas as suas áreas. E mesmo que as coisas não tenham corrido como você queira, não fique se massacrando com pensamentos negativos. Amanhã é um novo dia. É um novo dia cheio de oportunidades para você alcançar os seus objetivos e então conquistar a tão desejada felicidade. Podemos sim sempre melhorar em todas as áreas. Essa é a maravilha da vida. Mas é importante saber esperar pelos momentos certos, saber descansar e planejar as próximas etapas. Por isso, respire fundo, fique tranquilo e recupere as suas energias. Uma boa noite para você, seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vinda ao canal Eviva e que a paz do Senhor esteja sempre com você. É sempre uma grande alegria este nosso encontro da noite. É o momento ideal para refletirmos o dia que passamos, as conquistas, e por que não as dificuldades nas quais vivenciamos. Mas agora, eu lhe convido para juntos agradecermos, orar a Deus para cuidar de cada um de nós, para que Ele possa nos conceder uma noite muito abençoada e para que possamos descansar o nosso corpo e a nossa alma. Agora, eu oro com você e por você. Ó Senhor, obrigado por mais esse dia. Obrigado por tudo o que me aconteceu, pelos grandes dons que a sua bondade colocou em meu caminho em cada instante dessa jornada. Obrigado pelo alimento. Obrigado pela moradia, pela água, pela luz. Obrigado, Senhor, pela beleza das criaturas, pelo milagre da vida, pela inocência, pelo gesto amigo, pelo amor. Obrigado, Senhor, pela surpresa de sua presença em cada ser. Obrigado, Senhor, por seu amor que nos sustenta, nos protege, pelo seu perdão que dá sempre uma nova oportunidade e me faz crescer. Obrigado, Senhor, pela alegria de ser útil a cada dia e, com isso, ter a oportunidade de servir a quem está do meu lado e que, de alguma forma, eu possa servir a humanidade. Quero, Senhor, que amanhã eu seja uma pessoa melhor, mas quero, antes de tudo, antes de dormir, perdoar, abençoar a quem me magoou neste dia. Quero também, Senhor, pedir perdão se magoei alguém. Abençoa, Senhor, o meu descanso, o descanso do meu corpo físico, do meu corpo astral. Abençoa também, Senhor, o descanso dos meus entes queridos, dos meus familiares, dos meus amigos, e abençoa desde já a jornada que vou empreender amanhã. Meu Senhor, obrigado, muito obrigado. Obrigado pelo dom da vida, obrigado por mais um dia vivido, por mais um dia vencido. Amém. Agora, quero fazer uma oração especial para você, uma oração para pedir proteção. Esta oração de proteção é para você que procura, através do poder santo da oração, a proteção de Deus. E saiba que o Senhor sempre nos escuta através da oração e a tua proteção nunca será negada a quem invoca com fé a tua proteção. Por isso, que Deus sempre desvie os inimigos, os perigos e os percalços da vida. Assim, ore comigo com muita fé. Ó Senhor, meu Pai amado, sonda o meu coração, pois ele está aberto para ti. Tu conheces, Senhor, minha natureza, todas as minhas fraquezas, e diante de ti sou tão pequeno, mas me engrandeço na tua presença. Na fé que me conduz ao verdadeiro caminho, eu lhe peço, Senhor, fique comigo, cubra-me com a tua misericórdia, afague-me no teu abraço e me sustente com a tua mão. O fardo é mais leve quando estou contigo. A fé alimenta minha alma e me nutre de vida. Querido Pai, guia-me para o caminho reto, envolva-me de bênçãos e vitórias, Senhor. Confio em ti e esperarei, porque o melhor tempo é o tempo do Senhor. Que o Espírito Santo esteja comigo em todos os momentos da minha vida, envolvendo-me de proteção e de luz. Obrigado, Senhor, por me escutar. Obrigado, meu Pai amado. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia e não se esqueça, deixe o like neste vídeo, a sua participação é muito importante. Recomende também o vídeo de hoje, compartilhando com um amigo, com um familiar e sinta-se à vontade para deixar nos comentários o seu pedido de oração. Sempre estaremos orando por você, por sua família, é sempre com muito respeito e carinho. Assim, grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir, e uma ótima noite.